Hoje eu vou estar ensinando como fazer um avião de papel com uma folha de papel A4. Primeiro você vai dobrar a folha no meio. Assim. Depois você abre. Aqui. Aí você vai fazer desse jeito. Isso aqui, ó. A mesma coisa do outro lado. Aí vai ficar assim, parecendo uma casa. Assim. Aí depois você vai fazer a mesma coisa. Assim, ó. Deixa eu mostrar. Assim. Tava assim. Aí você vai dobrar aqui, do mesmo jeito. Aí você dobra. Vai ficar assim. A mesma coisa que eu fiz desse lado do outro. Pronto. Foi. Agora você vai dobrar no meio, assim. E agora tá quase pronto. Tava assim, né? Você vai dobrar assim no meio. E agora você só precisa fazer isso aqui. Isso aqui, ó. Pra ser as asas. Tava assim. Você vai fazer assim pra ser as asas. A mesma coisa do outro lado. E pronto, acabou. E aí você fez o avião de papel. Muito fácil. Acabou. E esse foi o vídeo.